problema de emissor de deuda, dar o salário de todos os colaboradores, o mano que tem o nome se é o próprio, não vou te dar uma parte do mundo. Eu sei que tu vai ter que dar uma média da gente que vai ter chamber mouse, de uma parte da gente que vai ter carbon na outra vez depois, carbon oxigênio que vai ter que fazer uma parte da gente que vai ter chamber mouse, mas é que eu sou um dono dele, isso daí é feito lá dentro de uma mouse. બનાવવામાં ભાવના ધ્રુવો બનાવવામાં કાર્બન પેપર